Salve, salve, Turbinha! Turbinha legal, Turbinha maravilhosa, tudo bem com vocês? Tá tudo tranquilo comigo também, né, mestres? Mestrezinhos dos bagos. Ô, mano, esqueci o barato ali. E aí, rapaziada, como vocês estão? Fala pra mim. Fala assim, eu tô legal, mano. Hoje eu tô bacana. Ih, mano, tá passando logo uma Kombi aqui na rua. Pelo amor de Deus. Aí não dá, né, mano? Putz, olha o nome do maluco, Chupacabra. Aí não, né, meu brother? Você quer arrastar o rolê? Chupacabra. Ai, caramba. Britânico. É, você é louco. Nem existe isso, né, cara? Isso é brasileiro passando vergonha, fazendo a gente passar vergonha no do ranking com esses dobs feios. Ô, meu Deus. Vai, filho. Ô, tá patinando. Ô, caramba. Ô, meu Deus. O que que tava acontecendo ali? É, rapaziada, como vocês estão? Vocês estão bem? É, mestres, eu tô jogando bem, hein, cara. Ih, mano, deu lag, hein? Tô jogando aí, tal, diretão. Joguei um pouco de madrugada aí pra ver se conseguia, né, dar uma adiantada dos records nas points. E tá rolando, cara. Puta, mas tem uma molecadinha aqui que, pelo amor de Deus, hein, velho. Ó, o Neo 7, Cida 62, beleza. Nélio, o ZV. Pega aí o Caleb. É o Caleb BR, tá nem dormindo. Ô, moleque, vai dormir, mano. Você tá um menino amarelo já, pai. Você não tá parando mais de jogar. Mas eu vou passar você, ô seu bobão. É, tamo junto. Mandar, deixa eu aproveitar pra mandar os salves aí, né, cara? Porque tá da hora, mano. 1.500, brother. Biliquina. É, bateu 1.500 aí, cara. 1.500 desocupado, que não tem o que fazer e fica vendo meus vídeos. É, da hora, mano. Queria agradecer todo mundo aí. Vocês são 10, mano. Esse daí que vai motivando a gente a ficar falando essas besteiras, né, cara? É da hora, deixa eu ver aqui. Putz, tem muito aqui. É isso aí que motiva o tio. Mandar um forte abraço aí, um cheiro amasso. Cauã, BR, Droid, Cambert. Sorvetinho 3, sei lá o que quer dizer. Amo seu canal, velho. Ama nada, para. Não começa a mentir pra mim, não, meu amigo. Amo seu canal. Fala pra mim, comenta aí. O que que mais te atrai do canal do Gordinho? São meus olhos? A minha voz? Ou as minhas gordurinhas localizadas? Fala pra mim. Caleb, like, o salve, tô na sua frente. Eu tô vendo, filho, tô vendo. Calma que você já vai ficar lá atrás, lá, e você vai ouvir, mano. Vou te azucrinar, hein, molequinho. Ederson Games, ele deu risada. Calma, Almeida, gordinho, lembra de mim? Quero o meu salve, hein. Ô, calma, claro que eu lembro, cara. No próximo vídeo, mano, top BR, melhor do mundo, man. É isso aí, calma. Volta aí, mano, posta uns vídeos lá, cara. Posta uns vídeos lá que é da hora. Amo o seu canal, tio. Outro cara que amo é o mesmo. Ih, mano, os cara dormiu com a fada do amor. Dinossauro Gamer 10852. Da hora, Dino. Seja bem-vindo. FAP, Farm Gifts, Farm Original PT. É, o Chicão, salve Chicão. Mutante, salve Mutante. Hard, salve Hard. Core, Gabriel Gameplays. Se inscreve no meu canal. Se inscrevam, né? Eu me inscrevi lá, mano. Você postou um link aí de Minecraft, aí eu tirei, mas esse daí eu deixei. Demorou porque eu vi que tem vídeo de Raw, Real Climb Brace. Ken Blocks, pô, bora, eu não falo mais nada, não, cara. De vez em quando, tamo junto, Ken Blocks. Aí é nóis. Maria Mariano, Maria Mariano. Eu me Racing 2, ô louco, salve Maria, Dida Lima, gordinho, teu canal é melhor, top, ô Dida, da hora, mano, tá aí, né, cara, tentando fazer aí dessas besteiras aí alguma coisa de útil, né, cara, um salve, Thiago Player, pera aí, deixa eu ver como que tá isso daqui, ó, Cristiano Ronaldo, ah, rapaz, Cristiano Ronaldo, você não sabe nem escrever, meu amigo, põe CR7. Que o maluco é bola. Thiago Player! Ô, Thiagão, da hora, mano. Salve pra você também, meu brother. Aline Xavier. Arrasou, tio. Valeu, sobrinha. Sua gordinha. É, pessoal, eu vou ficando por aqui, né? Muito obrigado aí pelos 1.500 aí, né, velho? Pra quem esperou ter
12 inscritos, né, cara? Já tá bom, né? Eu falei, ah, mano, vai ver eu, minha esposa e meus dois amigos, querido. Falei, ah, vai ter umas 5 pessoas que vai ver essas merda aí. Aí eu tô vendo que tá virando, da hora, cara. Não ligo muito pra isso não, tá ligado? Mas é bacana de se ver, né, velho? Crescendo assim. Eu gosto mais das interações, comentários da bagunça. É disso que o tio gosta. É disso que o tio gosta. É isso que ele quer. Ela sempre tá musiquinha, né, mano? Fala aí a música que você quer que eu canto no próximo vídeo. Fala. Ô, Gorgio, canta Beto Barbosa, Adocica. Adocica, meu amor, a minha vida. Ó, todas essas músicas que eu canto aí, velho, se você pesquisar, existem, mano. Tem todas essas lereadas aí. Fique todo mundo com Deus aí. Até o próximo vídeo, mano. É nóis, abraço. E o vídeo não termina porque eu vou tentar fazer este lap. Ixi, já saí cortando o coelho. Não, meu Deus, vai dar pra recuperar, ó. Que é o gordinho da recuperação. Ó. Você acha que dá? Acha que dá? Ih, mano, eu tô falando. Ô, Parker, ô, Parker. Aí, que sem vergonha, jogou água do meu jogo, quebrou minha bicicletinha, assim, sem vergonha aí. Pessoal, fica todo mundo com Deus aí, até o próximo vídeo, ó, que é o Lenda. Qual que é o Lenda? Lenda 30, mano, esse é o prévio, demorou? Posta aí, galera, mas posta de verdade aí, fala do salve lá, tio, que é dóis, demorou? Forte abraço, tchau!